Essa semana participei de uma roda de conversa na comunidade, onde uma das prioridades da comunidade seria a construção de uma nova creche. Aproveitando a visita do deputado federal Fábio Choquette, entreguei em mãos um ofício para viabilizar a construção de uma nova creche na comunidade da Floresta. E esse é o lugar.